Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês as compras que eu fiz no AliExpress no mês de fevereiro. A primeira coisa que chegou aqui em casa foi esse controle aqui, e ele serve para tirar foto com a câmera. Eu faço muita foto de look sozinha, então eu acho que isso vai me facilitar bastante, porque antes eu tinha que colocar no timer e sair correndo. E é legal também se você quiser tirar fotos com a família, coloca lá no tripé ou em qualquer outro lugar. E ele funciona da seguinte forma: é só você pegar, ligar, colocar na câmera a opção de controle e apertar. Ela vai focar sozinha se estiver no automático e vai bater a foto sozinha também. E tem opção com 2 segundos. Você aperta a mesma coisa, ela vai levar 2 segundos para bater a foto. Então eu achei muito interessante, achei bem legal. Eu tenho uma Sony Alpha 230 e aqui em Curitiba, principalmente, é muito difícil encontrar as coisas para ela. E eu consegui encontrar esse controle aqui no Ali. Foi bem baratinho, eu achei que valeu super a pena. Outra coisa que chegou aqui em casa que eu queria muito, tava precisando demais, é essa bateria pro meu notebook. Eu tenho um notebook já até meio velhinho, mas eu não queria me desfazer dele nem comprar outro, até porque eu acabei de comprar o computador, então eu acho que não vale a pena eu comprar outro agora. Mas a bateria dele estava viciada e a gente foi ver, não encontrava a bateria. Eu encontrei também a bateria para ele no Ali, já testei, funcionou certinho, veio com carga ainda, não terminei de usar ela, que eu tirei lá para mostrar para vocês. Então, outra compra que valeu super a pena. Bom, então agora vamos às roupas. Vou começar por esse shorts aqui, ele foi o primeiro a chegar das roupas. Ele tem bastante lycra, adorei a estampa dele, bem bonitinho. Só que ele era de tamanho livre, ele servia acho que de quadril 82 a 100. E eu apostei nele e não deu certo, ficou apertadinho pra mim. Mas a qualidade dele eu gostei. Veio com cintinho também, cintinha meio furrequinha, mas veio com cintinho. Mas eu achei ele muito fofo, então quem tiver menos do que 102 de quadril, aposta que dá certo. Outra compra que eu fiz foi desse conjuntinho aqui, eu achei ele bem fofinho. Veio com a blusinha, uma regatinha branca, que aparentemente ela é bem larga, mas ela não fica tão larga no corpo. E vem junto com essa saia, que ela não é muito comprida e também nem muito curta. O único defeito dela que eu achei pra mim, também não sei se a pessoa for mais magra, talvez vai ficar melhor, é que ela fica bem armada no corpo. Ela não fica assim, ó. Ela já é bem pregadinha, mas pra ficar bem armada mesmo. O tecido da saia eu não gostei muito, mas dá pra usar assim tranquilo também. Ele é como se fosse aquelas sedas mais grossas, assim. E o da regatinha é bem gostosinho, é bem molinho, é como se fosse uma lycra. Eu gostei bastante. A regata com certeza eu vou usar. E por último, veio essa saia aqui, que eu achei ela maravilhosa, é uma saia midi, e na descrição não tava dizendo que ela era saia midi, ela só vi que ela era um pouquinho maior, mais comprida do que normalmente são as outras saias, porque eu já tô cansada de comprar saia ou vestidinho no Ali e ficar curto pra mim. Então eu tenho 1,73 de altura. Essa daqui ficou perfeita no corpo, ela fica mais altinha, ela fica aqui na cintura, e mesmo assim ela passa do meu joelho, fica uma saia midi muito linda. Ela é branca, o fundo dela, né, é branco, com estampa de cerejeira, não sei se dá pra vocês verem aí, se a luz não tá deixando de outra forma, mas ela ficou bem legal. Ficou muito bonita no corpo. Em breve vai ter foto de look do dia lá no blog, então vocês podem conferir lá também como vai ficar no corpo. Bom, então essas foram as minhas comprinhas de fevereiro do AliExpress. Espero muito que vocês tenham gostado. Todos os valores eu já deixei aqui correndo enquanto eu tava falando sobre os produtos. Os links eu vou deixar aqui embaixo nos blocos de informação. E para mais informações é só acessar o palpiterosa.com, que lá vai ter tudo detalhado para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no nosso canal se ainda não é inscrito, clique em gostei. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!